A morada do clã Haddad. A senhora Masako deve estar aqui. Senhora Masako! Guerreiros do clã Haddad! Tem alguém aqui? Alguém forçou a entrada. Sangue. Alguém sobreviveu? Uma magnata. Usada pelas mulheres do clã Haddad. Elas lutaram para defender a família. Estavam tentando fugir. Passaram as crianças pela janela. Saqueado, mas sem sinais de violência. Cadê a senhora Masako? Fale onde ela está. Quem eram aqueles? Não são mongóis, nem bandidos. Preciso descobrir o que aconteceu aqui. Se alguém sobreviveu, deve ter fugido a cavalo. Melhor olhar os estábulos. Nada por aqui. Estábulos vazios. Alguém levou os cavalos. Sangue seco. Pegadas de cavalo. Alguém fugiu. Deixaram um rastro. Arqueiros caçavam a pessoa. A pessoa foi esperta, sabia como confundir a mira deles. Um cavalo morto. Esse cavalo pertencia ao clã Haddad. Morto há dias. Senhora Masako, sou eu. Jane Sakai. Ouvi que os samurais morreram em Komoda. Meu marido. Lord Haddad morreu com honra, defendendo nosso lar. Nosso lar. Por que veio aqui? O clã dos mongóis capturou o Lorde Shimura. Se o seu clã se unir a mim, podemos salvar meu tio e vingar seus homens. O clã Haddad está morto. Massacrado pelo próprio povo. Traidores! Por que matar aqueles que juraram protegê-los? Pretendo descobrir. Vou com você. Não. Não troque os seus problemas pelos meus. A família dos samurais é problema meu. Sei bem como é ser o último de um clã. Não posso ser responsável pela sua morte. Você não será. Venha comigo.
Enfrentei homens no seu lar. Eles queriam terminar o que começaram. Na noite em que meu marido e filhos partiram para enfrentar os mongóis, os assassinos vieram. Minha irmã pegou as crianças e fugiu. Fiquei com as minhas noras para enfrentar os invasores. Estávamos em desvantagem. Fui a única que restou. Foi assim que acabou para mim incomodar. Para mim, não havia acabado. Enterrei elas aqui, com o resto da família. Tentei salvar elas, mas os assassinos as pegaram na estrada. Mataram todas. Minha irmã. Meus netos. Até a pequena Natsu. Ela tinha recém-nascido. Só pude enterrá-la ao lado da mãe. Isso nunca devia ter acontecido. Minha irmã deveria ter sido enterrada com o marido. No norte. Mas pelo menos está com a família. Venha. Vamos, senhor. Vamos ao Templo Dourado. Sinto muito por ter sofrido sozinha. Não estou sozinha. Os assassinos estão vivos. Vão pagar pelo que fizeram. Sinto vergonha a cada passo que eles dão. Você não pode se culpar. Mas é meu dever puni-los por isso. Você tem que entrar sem mim. Ache um monge chamado Sogen e conte o destino do clã Adachi. O que está tramando, senhora Masako? Ajude uma viúva em luto. Depois de falar com o Sogen, ache a armeira. Ela está consertando uma coisa para mim. Quero que fique com ela. Pare isso. Obrigado. Espero você do outro lado do templo. Lorde Sakai, é uma honra. Por favor. Você que está no comando? Me considero um criado, senhor. Por favor, me chame de Junshin. Fiz o templo virar um abrigo para o nosso povo. Vou avisar a todos. Se eles não conseguirem vir, tem campos por Ariake. Eu abasteço eles com toda a comida que sobra. Bom saber. Procuro um dos seus monges. Um homem chamado Sogen. Acho que ele está varrendo o terraço do templo. Obrigado, Junshin. Siga com seu bom trabalho. Devemos ter ido embora. Nunca vi nada assim. Era o samurai. Tem certeza? Era assim. Permita que eu mantenha sua katana leve e afiada. Me pergunto como foi a batalha de Komoda. Terrível. Sandrin. Violino. Nem pense nisso. Os samurais são nossos melhores guerreiros. Permita que eu melhore sua armadura, senhor. A senhora Masako me mandou. Disse que você estava consertando algo para mim. A armadura é uma das melhores que já pude trabalhar. Vou pegar.
Serviu direitinho, senhor. A qualidade é incomparável. Faça bom uso. Mas se não tiver gostado de algo, posso fazer alterações. Só preciso dos materiais certos. Obrigado. Farei o melhor para deixá-lo mais forte e protegido. Ah, preciso de mais para fazer essas melhorias. Obrigado. Permita que eu reforce sua armadura, senhor. Melhor se acostumar com os mongóis vivendo. Você acha? Estamos entre Goyo e a ilha. Você é o Sogan? Sou eu. Eu sou o Sakai. Um samurai. Vivo. Tenho uma mensagem da senhora Masako. O clã Adachi foi atacado. Só ela sobreviveu. Os mongóis. Traidores. Nosso próprio povo. Que terrível. Alguém suspeito passou pelo templo? Um grupo de homens armados? Não que eu tenha visto, mas minhas tarefas me ocupam demais. Diga à senhora Masako que ela pode se refugiar aqui. Agradeço pela atenção. Disponha. Parece perigoso. Pegou a armadura. Serviu bem. Era do meu filho mais velho, Shigesato. É uma honra. Falei com um monge. O que o Sogen disse? Ele ofereceu abrigo no templo. Para quem matou minha família saber onde me achar. Temos que ir. Acha que Sogen está por trás do massacre? Ele visitou minha casa logo antes dos assassinos. O desgraçado era um informante. Isso não prova a culpa dele? Não, mas me fez suspeitar. Sogen chegou de Kamiagata no começo do outono. Quando soubemos que os mongóis queriam invadir... A conspiração para destruir meu clã tinha precisão, planejamento. E uma guerra para cobertar a traição. Cadê aquele monge? Lá está o Sogen, saindo com pressa. Vamos seguir o lobo até a toca. Podemos descer aqui. Você me mandou para assustar um monge. Sabia que ia entrar em pânico, cometer um erro.
Agora está nos levando para os amigos dele. Fique perto. Não podem nos ver. Se esconde. Ele nos viu? Acho que não. Voltou a andar. Vamos. Se esconda logo. Velha pousada. Vamos mais perto. Por aqui. Masako está viva. E tem um samurai com ela. Deve ser o que matou nossos homens na propriedade. Tolos. Agora sabem que eu fiz parte disso. Vocês têm que achar eles. Fale mais baixo. Eu vou entrar. Não volte até que eles estejam mortos. Aqueles homens mataram minha família. Deixe o monge. O resto morre. Procurando! Vou usar bem essa... Pelo clã, ataque! Aonde ele foi? Não acredito nas histórias sobre você! Vamos. Não tem como fugir, Sogen. Você destruiu o clã Adachi. Foi só o mensageiro. De quem? Saber não acabará com o sofrimento. Você não sabe o que é sofrer. Masako. Enterrei minha família um por um. Levou dias. Mas você e eu vou entregar aos lobos. Precisamos dele vivo para contar a quem serve. Nosso mundo mudou. Visionários devem enfrentá-lo. E quem atrapalhar deve ser removido. Eram só crianças! Masako! Ele não pretendia falar. Precisamos de informações. Deve haver algo que possamos usar. Vasculhe lá fora. Eu cuido das coisas por aqui. Me procure quando acabar.
Estão sem comida. Devem estar aqui há um tempo. Arma sobrando. Eles esperavam reforços. Pagamento por matar crianças. A vida dela só vale isso? Nomes. E um símbolo. Masako deve conhecer eles. Encontrou algo? Uma lista de nomes e o símbolo de um clã. Notei o mesmo símbolo naqueles homens. Nunca vi ele antes. Um clã rival tentando assumir o controle. Vamos detê-los. Eu vou. Não faça isso sozinha. Quando meu tio ficar sabendo, não vai parar até que eles paguem pelo que houve. Me ajude. E acabaremos com todos que a feriram. Juntos. Quando precisar de ajuda para resgatar seu tio, estarei lá. Obrigado, senhora Masako. Enquanto isso, tenho trabalho a fazer. Está indo bem, Sora. Se me mover rápido, com precisão, matar 3 de uma vez, vou ter vantagem. Rápido, Sora! Yeah.
Taka precisa de nós. Eu adoro ele, mas é muito perigoso. Não vai dar certo. Vamos fazer dar certo. Esse é o samurai? Pode me chamar de Lorde Sakai. Me perdoe, senhor. Sou o Kenji. Mercador honesto e mestre em saque. E o maior trambiqueiro da ilha. Por isso, ele vai nos ajudar a resgatar meu irmão na Baía de Azamo. Aquilo é uma fortaleza. Se os mongóis a tomaram, só um exército passaria por lá. Ou uma singela entrega de saque. Não vai dar certo. Prepare o seu saque. Discutimos o plano no caminho. Ah, vamos beber primeiro. Conversar melhor. Já, Kenji. Quando chegar perto da cidade, pode se esconder na carroça com saque. Os mongóis não vão revistar ela? Não, mas é o mesmo lote de saque que eu sempre vendo pra eles. Eles adoram meu Dars. Dars Mungo! Nos deu Dars! Você tem negociado com o inimigo? Eu mantenho mongóis bêbados e eles deixam eu morrer na cabeça. Tudo certo? Você quer mesmo fazer isso? Tudo pelo Taka. Como foi a ocupação na Baía de Azamo? Algumas pessoas resistiram. Os que sobreviveram são prisioneiros ou escravos. Mas você não viu o Taka? Não. Mas tem alguém trabalhando na forja recentemente. Talvez seja o seu irmão. Há quanto tempo vocês dois se conhecem? Desde que era imatura demais. Eu estava começando a fazer saque. Vendi o primeiro lote para Yuna. Tinha um gosto horrível, mas era barato. Por um tempo, tentei fazer o Taka me ajudar a vender, mas ele era molenga. As pessoas contavam uma história triste e ele já dava o saque. De graça. Mongóis. Troca. Melhor entrarem na carroça. Não são muitos. Posso cuidar deles. Não, Jin. Taka está tão perto. Por favor. Certo. Se preparem! Eles podem revistar a carroça! Disse que eles não fazem isso. Nos portões da cidade! Nunca vi eles aqui tão longe! Minhas mãos! Por favor! Finge que foi! Dai! Ei, pare! Dars! Dars pra Baía de Azamo! Haha! Dars! Anda logo! Me deixa! Agora falta pouco! O que foram todos esses gritos? Não importa! Fique quieta! É isso que estão fazendo com o Taka. Seu irmão é um ferreiro habilidoso. Não vão tratar ele desse jeito. Não tem como saber. Estamos perto. Quietos. Não acredito que funcionou. Oh, não. Alguém deve ter irritado os mongóis. Queimaram metade da cidade. É aqui que nos separamos. Mantenha eles bêbados e distraídos. Farei o possível. Se cuide, Kenji. Idem, Lorde Sakai. Taka está esperando. Vamos. Quando acabarmos, encontro vocês na encruzilhada atrás da cidade. Precisamos de um ponto melhor para explorar. Por aqui. Não se esqueça. Vamos fazer isso em silêncio. Senão os prisioneiros sofrem. Entendi. Invasores! Aqui em cima. Olha, no portão. Ele é o líder, um escravista. Maldito.
Está inspecionando os prisioneiros como se fossem cavalos. Ele pode nos levar até o Taka. Siga ele. Taka deve estar bem. Ele não tentaria fugir. Vamos. Então, Binning Olhokun. O que foi? O ferreiro, Taka. O trabalho dele é ruim. Acho que está sabotando você. Sabia. O Taka está aqui. Ele é meu único ferreiro. Sou ferreiro também. E faço um trabalho bem melhor. Não tem comida para dois. Vou me livrar dele. Você vai ter que merecer. Maldito! Ele vai matar o Taka. Mongóis no mercado. Não podemos perder o Feitor. Se ele alcançar o Taka primeiro. Fique perto, Yuna. Vou achar um caminho. Escravista. Ele não pode fugir. Chiharu! Yasumbe! Por favor, preciso descansar.
Por favor. Yuna. Taka! O que fizeram a você? Está seguro agora. Temos que ir. Não dá. Vão nos pegar, como os outros. Esse é o Lorde Sakai. Ele vai nos proteger. Preciso que confie em mim, Taka. Preciso de sua ajuda. Vou tentar, senhor. Tem um portão perto. Então é por lá que fugimos. Eles acharam o feitor. Vão nos matar, vamos nos esconder. Não, continue. Podemos subir naquelas caixas. Aonde estamos indo? Candy está nos esperando numa encruzilhada. Candy está com você? Se ele tiver saído vivo. Cavalos estão atrás da gente. Vá para a grama e se abaixe. É o Candy! Taka! Você conseguiu! Seguiram vocês? Não, mas não podemos voltar para o meu lar. Está cheio de mongóis. Temos que ir. Temos que nos afastar da Baía de Azamo. Não vi nenhum mongol desde o amanhecer. Acho que conseguimos. Precisamos pensar aonde ir. Tem um lugar adiante onde dá pra ver grande parte de Zuhara. Estão todos bem? Uma bebida seria boa. E dormir também. Posso ajudar com uma das opções. Taka, você está quieto? É a primeira vez em dias que não me sinto prestes a morrer. Senhor, agradeço muito. Mas como você conheceu Candy e a minha irmã? Devo minha vida a Yuna. Temos algo em comum. Ah.
Não foi feito para andar a noite toda. Komatsu fica depois daquela beirada. Eles têm uma forja. Uma das melhores da ilha. É um bom lugar para fazer ferramentas. Talvez algo para ajudar Jin a escalar o muro do Castelo Kaneda. O que me diz, Taka? Senhor, farei o possível para retribuir você por me libertar. Obrigado. Taka, Kenji, descansem. Não podemos demorar. Como você está? Tenho meu irmão de volta. Ele está abalado. Consegue levar ele até Komatsu a salvo? Se comer e descansar, ele ficará bem. Seu irmão não era o único preso na Baía de Azamo. Você vai salvá-los. E fazer os captores sofrerem. Ótimo. Vá à forja de Komatsu. Vou lá assim que puder. Jin. Obrigada. Piche num pacote de pólvora. Vai grudar em quem eu jogar. Não tem como evitar a explosão. Mostrem sua força! Aldeia Shiglat! Samurai!
Bom, Sora. Sabe de algum suprimento na área? Não, senhor. Mas os Kamis vão ajudar se você mostrar respeito. Ache os portões Tori. Siga até o santuário e pegue o que for oferecido. Dizem que um amuleto abençoado pelos Kamis pode mudar o destino de alguém. Esse tipo de ajuda cairia bem. Não teremos chance. Temos que fazer algo. Senhor, vamos para a Baía de Azamo. Nos ajude a lutar. Vocês vão pôr todos em perigo se começarem uma briga. Os mongóis estão agredindo nossos anciões, punindo eles por um prisioneiro que fugiu. Seus anciões não têm nada a ver com isso. Onde eles estão presos? Tem um perto do santuário. Os outros devem estar nas casas. Como planejavam entrar? Os portões estão fechados. Tem uma fresta na cerca do portão. Quando jovens, a gente fugia por ela. Vou usar ela para entrar. Fiquem escondidos até eu abrir todos os portões. Obrigado, senhor. Oh!
Samurai Shige, come Acho como fazer aço com isso. Se não, arrancamos sua cabeça. Juro que não conto a ninguém. Rui! Não! Senhor, por favor, me tire daqui. Não se mexa. Está seguro agora? Tinha certeza que iam me matar. Eles já mataram o ferreiro. Não, ele escapou. Você também vai. Fique aqui até ser seguro. Estou bem. Queriam que eu curasse os doentes. E você recusou. Fique aqui, até eu cuidar dos outros. Levaram nosso chefe, o Tamon, para uma das casas. Ajude ele antes que seja tarde demais.
faça a nova rede de Beth. Cavalo não trabalhar, eu chuto. Você não trabalhar, eu chuto. Você trabalhar, ou chuto de novo. Aceite o comando mongol. Rikhan Chamai Gurshubun será punido se resistir. Me deixe em paz. Obrigado, senhor. Você vai ficar bem. Você é o chefe? Sou. Os mongóis ameaçaram matar meu povo a menos que eu aceitasse obedecê-los. Eu estava prestes a desistir. Você teve força para resistir. Fique escondido até ser seguro para sair. O comandante mongol tomou minha casa. Por favor, expulse ele e liberte todos nós. Eu só estava procurando comida! Fazem trabalhar até morrer. Está tudo bem. Vou lidar com seus atores. Você está livre.
Aqui não é seguro. Corra. Samurai. Você torturou e abusou do meu povo. Aceite o comando mongol. Para seu povo não sofrer. Você é mentirosa e covarde. A única coisa que você merece é a morte. Não aceito nada além da sua cabeça. Os samurais estão mortos. Nem acredito.
Perigoso. Claro que sim. Mas os corpos daqueles samurais estão expostos há muito tempo. Eles deram suas vidas para proteger Tsushima. Para nos proteger. Eles merecem um funeral adequado. É o mínimo que devemos fazer. Crisântemos violetas. Eles estão com o músico. Oi! Arvô! Zimtseguei!
Não se mexa. Senhor, como nos achou? Um descendente de Tadayori me trouxe aqui. O que houve com você? Um espião mongol achou um pergaminho antigo, escrito pelo primeiro filho de Tadayori. Me obrigaram a decifrá-lo, o que nos trouxe aqui. Eles acharam a armadura? Não. Eu os enganei, esperando que você nos encontrasse. Você se arriscou muito. E valeu a pena. A armadura está escondida atrás desse memorial. Pegue-a, senhor. Um memorial ao Tadayori. A armadura de Tadayori. Que trabalho. Trabalho incrível. Pra trás, músico. Não vou deixar os mongóis se aproximarem. Entendo como Tadayori derrotou centenas de piratas sozinho. Tem mais vindo. Você está bem? Sim, senhor. Osho! Osho! Espere! Foi como ver o próprio Tadayori. Essa armadura é perfeita para um arqueiro. Meu conto achou o público certo. E agora é hora de prosseguir, senhor.
Tem algo que o senhor possa oferecer da sua caçada? Digno de um samurai. Excelente escolha. Espero ouvir sobre suas vitórias.
Thank you.